Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um dia aqui no canal. Meu nome é Rodney e a gente vai reagir a N coordenada. Caso de novo por aqui no sexto canal, se inscreva aí, deixe seu like também, que me ajuda bastante. Estou querendo chegar nos 20 mil inscritos, faltam menos de 800 para conseguir isso. Caso você não seja no canal ainda, se inscreva aí, deixe seu like também, que me ajuda bastante. Eu tenho um canal secundário também que comecei, tem um mês que tenho postado coisa direto lá, mais shorts. Agora eu tô começando a postar vídeos maiores lá, de cortes mesmo das lives. Caso tenha interesse, caso queira me seguir por lá, tá bom? O link tá aqui embaixo na descrição. Tô querendo chegar a 1000 inscritos lá até o final do ano. Se me seguir, vai me ajudar bastante, ok? Caso queira me seguir em qualquer rede social minha, todos os links estão aqui embaixo. Meu TikTok, meu Instagram, meu Discord. Ok? E o link das minhas lives também aparece por lá, tá bom? É isso, vamos assistir o vídeo. Como vocês podem perceber, tá um formato aqui diferente o vídeo, né? Agora com essa parte aqui desse vídeo tá aqui embaixo. Então me falem o que vocês acham disso, se é melhor assim, se é melhor no formato antigo. Eu ouvi o feedback de vocês, vejo se eu volto ao formato antigo ou fico nesse aqui. Pra mim é diferente, tanto faz. Só quis fazer isso porque eu tive que reconfigurar o OBS aqui todo. E eu falei, ah, vou deixar assim pra ver como é que fica, se o pessoal gosta, se prefere o outro. É só um botão pra eu mudar pro outro, então pra mim é diferente. O que vocês falarem, eu vou ouvi-los, tá bom? Voz e letra N, instrumental Mixmaster ZG, direção visual Ozzy, edição Zoom, Lipso, Akuma e Tiro. É a música do... Ah, na capa tava o negócio, né? É do Attack on Titan. Tava o Eren na capa, não tava? Designer zerado, ilustração AGTZ. É foda, né? Porque o final de Attack on Titan é literalmente isso, né? Os seres humanos não vivem sem guerra. Porque você viu o final de Attack on Titan, até o final, final mesmo lá, aquela partezinha da animação final, tipo, o mundo continuou, chegou no nosso mundo, na nossa época, passou, foi mais ainda pra frente. No final o mundo acabou, porra. Porque o ser humano acabou em guerra de novo, porque não adianta. Enquanto a gente for como a gente é, o mundo vai ser uma merda. Sua terra. Mandíbula é uma piada. Usador de abridor de lata. Linda do você é forte mais. Frente o ataque se quebra. Prazer, eu sou o fundador que criará a nova era. Pode mais ódio. Acabei de falar. Carregarei tudo, sou a salvação. Agora com meu irmão em direção a... Vida humana.
vendas por Kai. Vamos lá, né? É, Eren nunca errou, como eu sempre falo aqui, a gente fala da música Eren. Mentira. Cara, tá todo mundo errado. Tá todo mundo errado. Attack on Titan, você chega no final, você só percebe que, tipo assim, tá todo mundo errado, tá ligado? Ninguém tá certo naquilo ali. É, no final, só dá ruim. De qualquer modo, Eren nunca errou. A música é muito boa, beat muito bom. É engraçado porque ele é um pouco dançante, ele é meio tanto, mas ele não é dançante o suficiente pra você dançar. Ele é só dançante o suficiente pra te dar uma animadinha. Não sei explicar isso muito bem, mas é mais ou menos isso. O clipe tava muito bonito, incrível. A letra da música tava, né? Novamente, esse nosso problema da gente ser ambicioso como a gente é, de... Caraca, o foda é que, tipo assim, eu sei, né? É aquela mesma coisa, tipo assim, nem todo mundo, mas sempre, né? Tipo, né? Nem todo humano é, mas humanos sempre, né? Então, de qualquer modo, a letra foi muito bem escrita, a Annie sempre muito sensível com relação às letras dela, e a voz incrível como sempre, tá bom? E é isso. Caso seja novo, pra quem não seja inscrito no canal, se inscreva aí, dê seu like também, que me ajuda bastante. Como eu falei, estamos quase nos 20 mil inscritos, falta menos de 1000 pra eu chegar nos 20 mil. Até o final do ano aí, vamos ver se eu consigo aí, né? Comecei o canal esse ano, espero que eu consiga bater os 20 mil até acabar o ano. Também tem meu canal de corte, que eu comecei, tem um mês a postar coisa lá nele, então caso queira me seguir, tá na descrição aqui o link, tá bom? A maioria das coisas que tem lá é shorts, eu vou começar a postar mais vídeos agora, mas eu tô com todo o planejamento, tá com um monte de vídeo guardado já, então, tipo assim, vai sair bastante coisa lá. Vão ser mais cortes de lives e shorts também, então, assim, caso tenha interesse nisso, me segue lá, tô querendo chegar nos 1000 inscritos até o final do ano, caso você me siga por lá, me ajuda bastante também. Caso queira virar membro aqui do canal, tem um botãozinho aqui embaixo pra você virar membro, a partir de 5 reais você pode virar membro, já me ajuda muito. E você tem acesso a esse vídeos aqui do canal. Ele sai na madrugada anterior ou na manhã do dia que saem os vídeos. Também tem outras opções aí que tem outras vantagens. Você pode escolher música, reagir a um vídeo aqui comigo. Dá uma olhadinha caso tenha interesse, ok? Como eu falei, caso você queira escolher uma música pra eu reagir aqui no canal, tem um botãozinho aqui no canto, que é um super gostei, que é um coraçãozinho. Se for a partir de 10 reais, aí você pode escolher a música pra eu reagir. Demora pelo menos uma semana pra a música sair, tá bom? Mas tem essa opção. E os links das minhas redes sociais, caso queira me seguir em outro lugar, estão aqui embaixo, tá bom? Meu Discord, pessoal, tá lá sempre mandando recomendação de meme, recomendação de música. Tem na categoria certinha pra vocês fazerem tudo por lá. Vai lá. Também tem meu TikTok, meu Instagram, tudo aqui embaixo. Das minhas lives, claro. Aparece por lá, ok? É isso, gente. Obrigado. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!